Olá, espero que você e sua família estejam bem. Chegamos ao final da terceira unidade e nesta unidade nós vimos alguns problemas da nanoética e da biotecnociência numa perspectiva da bioética como fundamentação da biopolítica. Ou seja, nós vimos que o avanço e as revoluções causadas pelo avanço científico e tecnológico atuais incluem a nanociência e a biotecnociência, trazem novos problemas para a humanidade. Alguns desses problemas que nós não chegamos a citar no material, mas poderíamos trazer aqui, os resíduos causados pela corrida espacial, por exemplo, o envio de satélites, a troca permanente de satélites mais desenvolvidos, etc., estão causando um conjunto de resíduos sólidos para além da Terra. De forma que esses resíduos estão formando uma crosta que estão, inclusive, impedindo a nossa passagem para a exploração para além do planeta. Pois bem, esse é um tipo de problema da biotecnociência, né? Agora, existem outro e por quê, né? A corrida espacial tem a ver com a biotecnociência, justamente porque alguns satélites estão sendo colocados e utilizados também a esse serviço, não só, mas também a esse serviço, a ciência de forma geral e a biotecnociência de forma particular. Como, por exemplo, o acesso à internet satelital em alguns lugares que não tem facilidade de cabeamento. Esse é um exemplo. E para quê? Hospitais, por exemplo, poderiam utilizar esse acesso para poder melhor se equipar, tendo em vista a revolução corrente. Uma perspectiva. Outras perspectivas, nós poderíamos aqui pegar uma bem específica da nanotecnologia, que seria a questão dos robôs autorreplicantes, né? Nós sabemos que os nanorobôs já estão se tornando comuns, talvez é uma das áreas da nanociência que mais avança, robôs que vão combater células cancerígenas, por exemplo. Agora, existem pesquisas sendo realizadas com nanorobôs autorreplicantes. Então, nós estamos começando a introduzir resíduos estranhos em nosso corpo para funções específicas. E esses resíduos vão ficar como, né? Eles são realmente biodegradáveis, né? Nosso organismo vai de fato conseguir absorvê-los totalmente e eliminar tudo aquilo que não presta, né? E a residência desses resíduos no nosso corpo em algum tempo vai gerar efeito? Não vai? Que tipo de efeito gera? Tudo isso está sendo pesquisado neste momento. Não é? Então, a nanociência e a biotecnociência trazem problemas de ordem nova na história. A bioética tem se dedicado a problematizar, refletir, apontar soluções para esse tipo de problemas. Por isso que Porriquer sabiamente nos deu o eixo aqui que nós pegamos para a disciplina, que precisamos de uma sabedoria prática que possa problematizar e julgar caso a caso, de forma que essa sabedoria esteja fundada em uma bioética muito bem fundamentada na ética filosófica, inclusive, mas não só numa ética filosófica, mas numa complexidade científica a depender dos objetos de estudo e dos problemas causados para que a bioética possa pensar sobre eles. Tudo isso servirá como fundamentação, ou seja, como que a gente vai implantar isso, né? Tudo isso servirá como fundamentação para a biopolítica. A política do século XXI necessariamente deverá ser uma biopolítica que, em diálogo com movimentos da sociedade civil organizada, seja classes médicas, classes científicas, mas também movimentos sociais de representação da sociedade civil nos diversos problemas específicos da saúde, mas não só, do desenvolvimento urbano, mas não só, e da própria tecnologia, mas não só. Então, todos esses atores e atrizes sociais deverão estabelecer um lugar, um fórum de diálogo em que, a partir desse fórum, serão tomadas decisões biopolíticas. E por que biopolíticas? Porque serão políticas pautadas, baseadas na vida, na proteção da vida do humano, na humanidade do humano.
É disso que se trata, é isso que nós tratamos ao decorrer das três unidades, e especificamente nessa terceira, nós chegamos aqui onde queríamos desde o começo, que é justamente para onde todos esses problemas apontam. É necessário um órgão, ou diversos órgãos, a depender da organicidade aí nos países, nos estados, nas cidades, mas também nas regiões intercontinentais, e esses órgãos possam legislar políticas públicas, sendo elas de Estado, de governos, mas para além dos Estados e dos governos nacionais, sejam elas mundiais, de forma crítica, a respeitar as alteridades de cada povo, de cada cultura, e, ao mesmo tempo, tendo como princípio inalienável a produção, reprodução, desenvolvimento e avanço da vida em todos os seus níveis, não só da vida humana, mas também dos animais não humanos e do nosso planeta, que é o que temos. Gente boa, agradeço demais a sua companhia nessas três unidades, espero que você tenha gostado. Sempre digo que este é o material inicial, você pode ir além, você, caso tenha interesse, pode saber mais em outras perspectivas. Apontamos diversos materiais no decorrer das três unidades, mas não fique só nele. Se você tiver interesse, foque na sua área de profissão, na sua área de atuação. Com certeza, a bioética, ela está hoje em todos os campos, ela é necessária e é fundamental em todos os campos. Muito obrigado, nós nos vemos por aí. Um grande abraço e até mais.